Fala pessoal, Fabrício aqui e vamos para mais um vídeo aqui no canal. Esse é um vídeo de esclarecimento referente ao procedimento da Google Play. E para quem estava perguntando nos comentários se eu ainda estou fazendo, e sim, eu estou, porém com algumas atualizações. Eu não consegui trazer um vídeo específico sobre isso, vídeo atualizado, pois não mudou muita coisa. As atualizações que ocorreram foi referente ao prazo, você não recebe mais na hora. Você vai ter que aguardar no máximo até 2 dias, 48 horas, para poder receber por Pix. Eu não estou mais fazendo exclusivamente por PicPay, seria por Pix. Outro detalhe importante é quando você for me repassar sua chave Pix, o YouTube não vai permitir que você coloque essa informação nos comentários. Então é necessário que você me encaminhe lá no meu Instagram, que vai estar aí na descrição do vídeo, ou então pergunte nos comentários que eu encaminho o meu Instagram para você. Aí você vai me seguir lá e vai me mandar um direct com a sua chave Pix. Aí é só aguardar o prazo após feito o procedimento e eu ter conferido tudo certinho. Aguarde o prazo, pois é necessário para que o YouTube reconheça o seu pagamento. Beleza? Então é isso. O vídeo principal com as informações dos cálculos, valores, tabelas vai estar aí na descrição e aqui no card para você conferir com mais detalhes. Beleza? Confere lá, pois é super importante para você saber todas as orientações. Beleza? Então é isso. Caso tenha ficado alguma dúvida, deixe aí nos comentários. O meu Instagram, como eu comentei, vai estar aí na descrição do vídeo, então me segue lá. Outros temas relacionados eu vou deixar recomendado no card, na descrição e na tela final uma playlist top para vocês. No mais, eu agradeço se você assistiu até agora. Meu muito obrigado, um forte abraço e até a próxima. Falou, galera!